faço ideia, não faço ideia. Valeu, irmão. Pessoal, belezinha com vocês? Estamos aqui diretamente de Guararema, chegando aqui na vila de Luiz Carlos, seguindo para Sabaúna. Estamos aqui no trem excepcional hoje, que parte aqui de Guararema com destino a Sabaúna, São Paulo. Esse trem é um trem temático, é o trem do Cambuci. É o trem que atende aí o festival do Cambuci, lá na vila de Sabaúna. Esse trecho aqui, pessoal, ele normalmente é atendido pelo trem de Guararema, entre Guararema e Luiz Carlos, que é a próxima estação. E hoje, excepcionalmente, esse trem segue até Sabaúna. Ali temos a 9380, locomotiva líder, famosa canguruzão, né? Canguru, porque é uma locomotiva de origem australiana. Foi adquirida pela BPF para preservação e atendimento nesses trens especiais, né? E recebeu a pintura da fase 1 e fase 2 da FEPASA. Na sequência, temos um carro de primeira classe da Companhia Paulista, que pertenceu à Companhia Paulista de Estradas de Ferro, também preservado pela BPF. Temos também o carro Salão Bar, carro inox, que pertenceu à Estrada de Ferro Araraquara. E também o carro de aço carbono, que pertenceu à Estrada de Ferro Central do Brasil. E na sequência, dois carros históricos aqui também, que pertenceram à São Paulo Railway, a ferrovia inglesa que atendia o trecho entre Santos e Jundiaí, das quais um desses carros é o que estamos a bordo e o outro logo mais atrás. Temos também um vagão Cabuse e temos também a locomotiva C37A-7202 com trale quintela. E aqui seguimos sentido a Sabaúna. Estávamos aí numa transmissão ao vivo, porém, devido, né, a localização, perdemos aí o sinal, mas estamos aqui acompanhando e trazendo para vocês aqui esse registro do trem, especial aí para Sabaúna. Boa? E é isso, pessoal. Inscrevam-se aí no canal, deixem o like no vídeo. E não se esqueçam de ativar o sininho de notificações aí para não perder nenhuma das nossas novas publicações. E das nossas novidades. E essa é uma delas. É o trem aí com destino a Sabaúna. Quero agradecer aqui de antemão Felipe Sanches, o maquinista do trem, a BPF, pelo convite, muito obrigado. E vamos participando aí, trazendo para vocês um pouco desse trem que segue com destino a Sabaúna. Ali a 7202. E o vagão Cabuse, que pertenceu também à Rede Ferroviária Federal e atendia os trens de carga, né? Na Ferrovia do Centro, na Ferrovia do Aço, se não me engano. E aqui vamos subindo a rampinha agora aqui
chegando nas proximidades de Luiz Carlos. É Luiz Carlos, acredito. É isso aí. Aqui a ponte antiga, né? Que foi trocada, acredito eu. Esse é o trem que segue com destino a Sabaúna, passando pela passagem de nível aqui. Berrando forte aqui no trecho a locomotiva 9380, com destino aí a Sabaúna. E é isso aí, no decorrer do vídeo, acompanhe aí mais algumas tomadas desse trem especial aí até Sabaúna. E aqui, pessoal, temos a chegada do trem na estação de Luiz Carlos. Trem com destino a Sabaúna. Esta que era uma das estações atendidas também pela Estrada de Ferro Central do Brasil. Que tinha conexão aí com dos trens de passageiros que se destinavam anteriormente até a cidade do Rio de Janeiro. Aqui, pessoal, a estação de Luiz Carlos, da antiga Estrada de Ferro Central do Brasil. Pode notar ali, ó, as casas ali com as características, né, ainda do tempo áureo da ferrovia, né? Temos ali os antigos armazéns. E aqui, Luiz Carlos. Aqui a passagem do trem por Luiz Carlos. E agora aqui acessando o trecho principal, aqui da... E aqui, pessoal, a chegada aqui na estação Sabaúna.
É isso aí, pessoal, encerrando hoje o trem do Cambuci aqui na região de Guararema. Estamos aqui passando por Luiz Carlos, encerrando aqui mais uma transmissão aí no nosso canal. Inscrevam-se no canal, deixem o like no vídeo e ative o sininho de notificações aí para não perder nenhuma novidade como essa que presenciamos hoje aqui em Guararema. Boa? Valeu, pessoal. Deixo vocês aí com a C37-7202, C37A, com trale Quintela. Boa! Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.